Pois é, JC, boa noite a você, boa noite para todos também os que nos acompanham. É isso mesmo que você disse, acho que a palavra que mais define o que nós vivemos aqui esses dias é a palavra grande. Eu sempre brinco nas reuniões com os nossos grupos pastorais e até para as pessoas também de outras cidades que me encontram e que me perguntam. Eu sempre digo que aqui em São Felipe tudo é sempre muito grande. E a festa de São Felipe e São Tiago não podia ser diferente. Vivemos essas 9 noites grandes. Foram noites grandiosas. Grandiosas na alegria do povo, no entusiasmo, no número de pessoas, na presença dos nossos irmãos padres. Foi tudo muito significativo. Acho que foi mesmo uma oportunidade da gente junto rezar, da gente tratar do tema da festa desse ano, que trata da comunidade como lugar de vivermos a fé, de celebrarmos a nossa fé. Então foi de fato tudo muito bonito ao longo desse novenário, e o que nos resta agora é a alegria de celebrar o grande dia festivo de amanhã, dia 3 de maio. Nosso grande compromisso é nos encontrarmos todos para poder às 3 horas da tarde celebrar a festa dos nossos padroeiros. A ansiedade por parte da população em si fica realmente grandiosa. Você vivenciou isso, né, como filho da terra, agora como paro, como é que essa experiência? Pois é, para mim eu acho que é tudo maior ainda, não é? Se é grande para todo mundo, para mim é ainda muito maior. Nos outros lugares todos por onde eu passei como padre, a gente vai aprendendo ano a ano a conhecer as tradições do povo, a saber do que o povo gosta, como é que aquela festa é realizada. Aqui não, aqui a festa de São Felipe e São Tiago está no meu sangue, está na minha história, na minha cultura. Eu cresci vindo todos os anos para a festa de São Felipe e São Tiago. Então a emoção é muito grande. Para mim é celebrar os meus padroeiros de verdade. Nem sempre a gente tem essa sensação, talvez, nas outras paróquias por onde passe. Mas aqui, São Felipe e São Tiago são verdadeiramente os meus padroeiros, fazem parte da minha história. Então não tem como isso não ser muito mais significativo do que toda e qualquer outra festa que eu tenha como padre realizado em outros lugares. Como é que fica a programação de amanhã? Um grande dia aí, né? Expectativa de quem já participou durante o novenário e para amanhã tá presente também. Exatamente. Amanhã, às 6 horas da manhã, alvorada festiva. Não vai precisar ninguém sair de casa, basta a gente saber que a gente vai ouvir um barulhozinho de foguete, que é um modo da gente homenagear também os nossos padroeiros. Mas o nosso compromisso mesmo é às 3 horas da tarde, aqui na nossa praça da Igreja Matriz, para podermos celebrar juntos a Santa Missa, que será presidida por um padre também muito conhecido e querido do povo de São Felipe, o padre Cristóvão, que foi pároco aqui muitos anos. Então é ele que nos dará a alegria de presidir a celebração de amanhã, com certeza concelebrada por muitos outros padres que também estarão aqui. E logo depois da missa, a nossa procissão. E no final da procissão, a bênção do Santíssimo Sacramento. Agradecer aqui a Padre Marcos. Já sempre o microfone da rádio, sabe aí, à sua disposição. O Marcos está, Padre. Convidamos a todas as famílias. Acho que essa é a grande mensagem que precisa ficar no coração de todos nós. Que o nosso grande compromisso mesmo amanhã, não pode haver outro, é nos encontrarmos todos, trazermos nossas famílias para celebrarmos juntos os nossos padroeiros. Então você que está nos acompanhando, você que é cristão católico, não pense duas vezes. Amanhã às 3 horas da tarde, juntos para a nossa festa.